mano tironeando a venta dos tauras. Relincho de baguais, faíscas ao vento. A estrutura que a gente montou aí é uma das melhores que foram feitas nos últimos anos, né? E a outra situação é, são os eventos que estão acontecendo aqui na feira, né? Com várias atrações musicais e tal, vários clientes que estão participando conosco. Mentira, marcando fronteira pro lealdade. Nós estamos recebendo hoje clientes de Concórdia, clientes de Ipumirim, clientes de Seara, clientes de Capinzal, clientes de Lindóia do Sul, clientes de Piritiba, Piratuba, de todo o meio oeste de Santa Catarina. Nós temos mais de 300 clientes que estão aqui presentes prestigiando essa grande Expo Concórdia. Abra minha gaita velha e toca uma vaneirinha. Mãe velha esquenta água e já rodeio chimarrão. Vou puxando a cordona e canto de qualquer... Excelente, nota 10. Pessoal sempre atendendo de braços abertos aí a todos os clientes. E a gente não tem o que reclamar. Então, de parabéns aí à equipe da Carbono Inveco de Concórdia. É uma satisfação muito grande estar aí participando, prestigiando, né, o trabalho da Carbono aí, juntamente com a Bristol, né? E a gente só tem a agradecer porque o atendimento é muito bom, um ótimo trabalho, só elogio, né? Mais uma vez estamos juntos nessa Expo Concórdia, uma excelente feira aí que a Carbono está participando aí juntamente com a Iveco e com a Bristol, né? Sossegada, e já tô como eu queria. Eu tô de alma lavada. Dou um pulo na tafona e o bolicheiro do outro lado. Só do pouco que eu fiz, eu já tô recuperada.